a paradinha para pegar a pedra que vai de lembrança, né, Dalcy? Levar mais uma pedra para o jardim de pedra lá em Sinop. Pedra da Venezuela, que não pegamos ainda. Isso aí, lembrando que na nossa região lá não tem pedra, lá é praticamente a ausência total de pedras. E o Dalcy disse que foi pegar a pedra e queimou a mão. Pegando fogo a pedra, Dalcy? Gente, no sol, Maria. Fazendo brasa, então, né? Vamos levar, né? Só aqui da Venezuela. Isso aí. E ali eu tô vendo os cacto bola. Olha ali, um punhado. Então você já tem pedra da Venezuela agora, Dalcy? Tem pedra de quase todos os países. Quase todos os países da América do Sul tem pedra. Tem, verdade. Dos que a gente passou, né? Tava faltando daqui, agora já temos pedra daqui também. Isso, formou o jardim. É. Se soltou da cordinha. E aqui o trevo de entrada para Carora e Alta Garcia. Carora. Bem camufladinha. Estação policial Paróquia Trinidade Samuel. Os policiais estão na hora da siesta. Comida crioula. Caucheira. E ali estão montando uma carga que parece cana. Chico e ovexo assado. Já não é mais ovexa, é ovexo, ovelha. Restaurantes grandes aqui nas margens da rodovia. Mudou um pouco a coisa? É, já mudou um pouco a paisagem. E parada policial novamente. E o Dalcy, a oitava de hoje. E o Dalcy continua comentando, cafezinho, Dalcy? Ainda, só porque falei que tomou um cafezinho. Só porque ele falou que ia provar do cafezinho que as meninas vendem aqui no meio da rodovia. Aí não apareceu mais nenhuma oferecendo o cafezinho. Mas vendedores tem bastante. Todo tipo de mercadoria. Tem pirulito, bolinho. Vamos comprar uns docinhos? 25 bolivarianos. Doce de leite, ó. Vai, não?
Vamos, comprar mais uns. Bem-vindos a Aparigua e novamente posto policial. E cadê o cafezinho pro Dálcio? Ora, o Dálcio tá doido pra tomar o cafezinho ali da menina. Um café. Ciai punto. Vem a brotinha ali, ó, com o café. Vamos ver quanto que vai ser. Boa tarde. É café? Café. Quanto? É Bolívar. Tem um café. É de papo? E é um cafezinho, ah, igual o nosso, ó. Mas que... Bem diferente do colombiano e do equatoriano, né? Uhum. Que serve uma xicrona desse tamanho. Um chafé. Tô com a boca cheia de doce agora. Comendo doce de leite. Doce de leite. Isso aí. Olá, tudo bem? Isso. Sim. O cafezinho. Por último, de Colômbia. E aí? De Colômbia. Aí, o policial. E eu estou gravando para YouTube. Ah, ok. Sim? Depois que eu amo, eu gravo. Sim? E agora, depois do cafezinho, muito bom. Depois do policial entrar, conversar um tanto. Aproveitou do mais para tomar o cafezinho e vem fiscalizar, pedir passaporte. Ai, me poupe, hein? Não, assim, mas ele tava fazendo o trabalho dele. Mas né? Já tinha passado. Sim, já tinha passado. Porque nós paramos para comprar o cafezinho, tô tomando cafezinho aqui, gravando, ele veio. Ah, deixa eu entrar aí. Eu pensei a casa e... E ele foi forçando a porta, não esperou dar o se abrir. Ficou forçando a porta lá, tentando abrir. Maluco. E aí, né, quando ele entrou, eu já tava com a câmera ligada e avisei ele que eu tava gravando para YouTube. Então... Aí ficou educado. Aí foi tranquilo. Educado. Mas pediu para mim desligar a câmera. Eu desliguei. Tranquilo. Vamos seguindo mais um pouco. E esta foi a décima primeira barreira policial. De hoje. Que ontem teve mais um montão. Pronto, aí dá uma paradinha técnica novamente aqui nesse sertão aqui. Só capinga, meu. É como se estivesse andando no sertão do Brasil ou na cordilheira da Bolívia, muito parecido, aquelas árvores espinhosas e um calor, sol bem quente, o vento bem geladinho, bem bacana. E nós estamos seguindo viagem aí em direção ao centro da Venezuela ainda. E aqui pela Ruta 1 agora, entendeu? E aqui é a Ruta 1 que nós estamos seguindo, ó. Essas matos aí que eu falei, ó, tá brotadinho, bonito. Bem chiquitoso. E nós encontramos pelo caminho bastante caminhões desses aí, ó, carregados de cana. Uma carga gigante, bem alta. Peixes de lenha. E as montanhas bem secas, secura danada. As plantas estão brotadas, as árvores, mas o clima é bem seco. E as montanhas, mas ao longe, bem pouca vegetação. Mais caminhão de cana, ó. É a pinga. É o Dulce. Dulce de canha. Ah, fala em português? Como que é então? Tem gente que está falando em espanhol. É doce de cana. É melado de cana. Rapadura. Isso aí. Tem farinha, vem Brasil. Mas aqui não tem farinha. Mas vem Brasil. O Dó está com saudade, tá, saudade da farinha de mandioca, mas aqui não encontra não.
Aqui encontra mandioca para venda, mas a farinha de mandioca não vimos em nenhum dos países vizinhos. E aqui mais um posto de combustível. Parece fechado, tem um portãozinho aberto lá. E parada policial de novo. Ou posto, né, da polícia. Corpo de Polícia Nacional Bolivariana. Tá aberto. Tá mesmo. Quer ver? E mais à frente deve ser a fila de carros à venda. É, param perto do posto de combustível. E tem vários aqui que no Brasil já iam pra coleção, ó. Nenhuma gota d'água, ó. Um rio sequinho. Oh, olha o artesanato. Cada peça bonita, hein? Em madeira. E mais um posto policial, já vai ser o de número 13. De hoje, né? Eita, gritaria. Guardia Nacional Bolivariana. É, mais uma. É. Eles fazem um sinal que não dá pra gente entender. Dá a impressão que tá dando tchau, dá a impressão que tá mandando parar. E aqui as colheres de pau. Tem até concha de pau. Dominó. Dominó? Também. E ó, a carne de carneiro. Ou de cabrito. Vamos ver o rio se tem água. E lá vem as pedras. Venda de laja natural. Laja que é a pedra natural. Feito tipo ladrilho, cerâmica. Da venda de pedra. Bastante vendas de artesanatos, redes, lajotas de pedra, vasos de cerâmica. Um pouco de tudo por aqui. E ali o corte na montanha foi bem grande para a construção da estrada. Parece uma pirâmide. Cheio de colorido pelo meio. E aqui os lajotas de pedra. Ali também o corte no barranco foi bem grande.
ali posto policial de número 14 de hoje. É jovem, né? É, bastante jovem. De artesanato, veículos, chapéus, um montão de coisa. E aqui, venda de produtos. Tem cebola. Pacote de cebola, pacote de tomate. Não, agora já compramos cebola. Já. E que hora? Lá na frutaria que nós paramos. Tomate, pêssego, vendo ali bastante frutas. E as flores. Quantidade enorme de produtos em alumínio batido. Muitas revendas. E mais um ponto de polícia, já vai ser o 15º. Quinto posto policial de hoje. Nós estamos contando. Quando saímos de manhã, eu falei para o Dalso: hoje eu vou tirar o capricho, vou contar para ver quantos postos policiais a gente passa no dia. E hoje, e agora já foi o 15º. E o rebanho no meio da pista. Aqui na esquerda a Valtra, que é uma marca bem conhecida de implementos agrícolas lá no Brasil. E do lado de cá aparece um conjunto habitacional. E logo à frente, 16º posto policial. Aqui na verdade é só parada, não, tem um carro ali que é, serve de apoio, tá até sem as rodas já. E nós ainda estamos no estado de Lara, agora já chegando na cidade de Barquecimeto. Gente, e olha, quem tiver internet em casa aí, dá uma consultada para ver população, porque nós ainda estamos sem internet e sem conseguir ver informações da cidade. Sabemos que é uma cidade grande, mas quantos mil habitantes, o que tem na cidade, não conseguimos consultar. Avenida da autopista aqui é bem bacana.
frente, viaduto e parada policial de número 16 de hoje. Não, é 17, já 16 já tinha ido lá atrás, bem no viaduto. Anel viário de Barquecimento. E os brotos passaram buzinando, bendão, alegres. E lá ao longe a gente vê a cidade. Cidade grande. E à frente mais montanhas. Ponto de posto policial. E a cidade é grande. Nós continuamos passando pelo anel viário. Nossa, já está preocupado com o posto de combustível. Nenhum. Olha, quem tiver o tanque meio pequeno vai ter que carregar galão. O nosso tanque do Jabuti é grande, mas quem tem o tanque pequeno aí é complicado. Mais um posto de polícia aqui. É o 19º, Dalcio? Não. 19º. 19º. Posto de polícia.
monumento gigante. É. Muito interessante o monumento. E forma uma figura. Ela lá, na verdade. Agora sim, agora estamos já de volta na Ruta 1. Aqui parece praça de pedágio, mas parece que é só para quem tá chegando. Vamos ver. E praça de pedágio tem parada policial. E teve uma ali atrás que eu nem gravei, que era de número 20. Então aqui vai ser a de número 21, se tiver, ainda não vimos. Tem parada policial sim. Estação policial é o Cardenalito, governo de Lara. Polícia Nacional Bolivariana. Mais uma vez, vamos seguindo viagem tranquilos, sem parada. E eu perdi a placa ali que estava escrito Bem-vindos a Yaracuy. Saímos de Lara e entramos em Yaracuy. Aqui a fila, dá a impressão que é a fila para abastecimento, gente. Também é um trecho muito longo sem postos de combustível. E é mesmo, fila de... Estação de serviço Casetejas. Susto. O trem ali, Jabuti passou em cima, fez um barulhão, levei um susto. Em dúvida aqui aonde que vai ter o diesel. Tem que esperar. A bomba aqui parece estar desligada. Parece mesmo, a outra lá que tá ligada. A outra tem o... E a fila era para gasolina. Pelo jeito o posto tava sem, aí chegou e formou fila. E nós vamos no diesel. Brotaiada, agora tô faceiro. Conseguimos abastecer o Jabuti depois de um susto gigantesco que não passava o cartão de débito, cara. E o cartão que a gente usou era o único que passava na Bolívia, no Peru, na Colômbia, no Equador. Só passava esse cartão Visa. Visa que é o cartão da Maria, o meu Mastercard. Aí a gente passamos ali, falei pro cara, vamos passar primeiro o cartão, porque é a primeira usada na Venezuela. Se não der certo, a gente nem abastece, beleza? Beleza. Aí fui lá no carro, rapaz, passar uma vez, não deu certo. Passa, tenta de novo, não dá certo. Tenta de novo, não dá certo. Cara, e pensamos, nós temos cento e poucos dólares conosco aqui. Não achamos ainda um caixeiro para sacar dinheiro. Aí o rapaz que nos recebeu agora aqui, um vizinho aqui que veio falar com a gente, falou assim, ó, os caixeiros, quando tem dinheiro, é pouco dinheiro que libera.
Meu amigo, a coisa do dólar tá complicado. Fiquem espertos, caso vocês virem aqui, se preparem, tragam dólares, porque aqui tudo tá girando em dólar. Quando peguei depois o cartão Mastercard meu, voltei lá, já que não funciona mesmo, vamos tentar, porque o nome a gente já tem, né? E se não passar, estamos ferrados, porque o dinheiro nosso não dá para chegar no Brasil. Ponto. Ai, gente do céu. Peguei o cartão, voltei lá de novo, cara de pau, a menina que estava me atendendo, que olhou meio torto assim, que não dá, assim, falei, mas é outro cartão, né? Aquela coisa, chamou o chefinho lá, o chefinho veio, mandou que eu fosse numa outra menina para atendimento. Aí sim, ela passou lá, rapaz, o Mastercard que nunca funciona, aqui funcionou. Aleluia, falei, nossa senhora, falei, então passa logo $50 aí, passou e conseguimos colocar 86 litros de diesel, tá até na boca. Então agora para nós ir quase perto da fronteira, no pior das hipóteses. E quero informar vocês que nós estamos meio de passagem pela Venezuela, porque, gente, a coisa aqui não é muito bonita não. Tá? Sinceridade, a gente vê que o país está numa decadência, está tudo se acabando aos poucos. As moradias, você vê que não tem uma pintura nova, tá tudo degradando. É, tudo que você olha assim, você vê uma tristeza, as pessoas são tristes. Quando fala assim, como tá o país? A pessoa olha assim e fala assim, nós estamos meio ruim, assim e tal. E abaixa a cabeça, porque a autoestima do povo tá muito baixa. Então assim, nós estamos já, ó, andando meio sem parar. Então vocês vão notar nas imagens no vídeo aí, porque nós estamos seguindo viagem meio diretão. Já vamos cruzar, tentar aproveitar alguma coisa que for possível, mas assim, rapaz, assustou. Vou falar igual o Reginaldo quando ele saiu do canal Litoral Oeste, lá do Paraná, Toledo. Aí, Reginaldo, um abraço pra você. Quando ele saiu do Paraná e foi pra Amazônia pescar, quando ele chegou no meio lá, que o bicho pegou, ele falou assim, perdi a vontade de pescar. Então, gente, nós estamos mais ou menos igual o Reginaldo. Chegamos aqui na Venezuela, primeiro foi o susto da aduana, da entrada, aquela bagunça toda lá. Nós perdemos um pouquinho da vontade de passear aqui na Venezuela. Essa é a nossa sinceridade, é o nosso sentimento. Então nós estamos já se organizando e andando bastante, até além do normal, para tentar chegar na fronteira com o Brasil e aproveitar o que for possível. Se não for possível, nós estamos indo, vazado, indo embora. Fala, minha catorrita do Zorro Verde. Ai, meu Deus, nossa, agora tá quente. Nossa, agora tá com esse negócio de caturita do Zorro Verde. Também, ó. Então, gente, mas olha, o que o Dawson falou é a realidade, assim, a gente percebe. O que o Dawson tá falando é o que a gente quer tentar passar, né, a realidade. Mas, gente, apesar dos problemas que o país vem vivendo, que vem enfrentando, as pessoas enfrentando problemas, muita gente migrou para fora. Todas as pessoas que a gente conversou, tem alguém da família que foi para outro país. Mas o povo em geral, depois que passou aquele fervo da fronteira, são pessoas muito, muito simpáticas, receptivas, muito acolhedoras. Querem ajudar de todo tipo. Querem ajudar, chegam, perguntam se a gente precisa de alguma coisa. Informação. Passam tudo. Informação, dá a senha da internet. Simpatia, muita simpatia. A menina trouxe presente, trouxe comida. Então, assim, o povo em geral é muito simpático. Como a gente já tinha conhecido um tanto de venezuelanos em outros países que a gente tinha passado, e todos eram simpáticos, aqui a gente comprovou. O povo daqui é muito simpático, muito receptivo, muito prestativo, muito alegre, muito alegre, desde que não toca no assunto do país. então assim, essa parte é muito boa, porque a gente se sente acolhido, se sente bem, apesar do país estar vivendo toda essa situação e a gente ainda não ter conseguido uma linha de internet. Não conseguiu ainda sacar dinheiro. Então é por essas dificuldades que a gente também pensa em acelerar e passar. Sim. E já dá como passado pela Venezuela. Está bem, a experiência já valeu. É isso aí.
Então, gente, aí quando conseguimos abastecer ali, o proprietário ali do posto falou assim, ó, como o seu cartão é internacional, é a taxa para ele aqui é mais cara para se paga, porque todo cartão, quando você faz um débito ou crédito, ele tem uma taxa da máquina, né? Então, aí nós pagamos para ele, falei, não, pode fazer, pagar a sua taxa normal aí, que nós vamos pagar, porque precisamos do combustível, né? Aí ele falou assim, ó, 10%, tá feito. Pagamos 10% a mais no valor do litro, que custa 50 centavos de dólar cada litro. Então pagamos 55 centavos por litro de diesel em dólar, tá? Então é isso aí. Enchemos o tanque e belezinha, estamos tranquilo. Aí o senhor que estava conversando com a gente agora há pouco aqui, ele nos deu uma ideia. Porque aqui funciona muito, ele falou assim, ó, funciona muito aqui na Venezuela, porque no caixa eletrônico, você talvez não vá conseguir sacar dinheiro, porque muitas vezes não tem dinheiro, ou quando consegue, saca muito pouco. Beleza. A ideia dele foi a seguinte, ele falou para mim assim, como você viu que o dono do o proprietário do posto, que é um cara muito simpático, muito atencioso, um cara muito bom, tenta falar com ele para você passar o cartão ali e ele te dá em dinheiro. Pronto. Vamos tentar fazer isso depois. Vamos esperar acalmar essa fila de abastecimento ali, que tem um vucu-vucu danado de fila de gente abastecendo o veículo. A gasolina, né? Que não tinha gasolina, agora está tendo. Então aí, quando der uma acalmada, aí nós vamos sentar com o proprietário ali e vamos perguntar se ele permite que a gente passe o cartão nosso e ele nos passe em dinheiro, né? Passa uns dólares aí e nós vamos ficar bonito, belo e fofo e ó, com dinheiro no bolso. Essa fila de veículos que estava tendo até agora há pouco aí, ó, ainda tem uma fila aqui, é porque está faltando gasolina. Então assim, não todo dia falta gasolina e a gente também não vê posto de combustível. Nós falamos com o dono aqui, nos atendeu muito bem, já liberou o espaço para a gente dormir, nós vamos dormir aqui hoje. Gente, ó, o sol já se pôs, enquanto eu gravava esse áudio com o Marildo ali dentro, arrumamos um chimarrão rapidinho ali, ó, a fila cresceu. Crescendo de novo aqui a fila do combustível de gasolina, ó. Dá um anjo. Olha só. Olha o tamanho da fila já. Formou rapidinho aqui de novo. Porque como não tinha combustível, e uma coisa que aqui fica bem ressaltado, gente, que ó, é muito, mas muito pouco estação de serviço, posto de combustível. Nós achamos que ia ter bastante, mas não. Tem cidade que só tem uma bomba, um posto igual esse aqui, ó. Tinha uma lá na entrada da cidade e a outra aqui, só, que nós vimos. Então assim, quem precisar, ó, por isso a fila tão gigante. Quando vim pra cá, fica esperto, não deixa baixar de metade do tanque, vai enchendo e traga dólar americano.